Salve, salve amigos do canal Ciranda Vídeo. Hoje estamos com mais um programa Como Resolver. é Uma parte do programa é do dia a dia na oficina, mostra meu dia a dia na oficina, as coisas que eu encontro com dificuldade para resolver e a gente tenta bolar aqui. Aqui vocês estão vendo é, três fases da, da, da construção de uma hélice, né? então eu tenho três fases aqui ó uma, um, um é que já está começado aqui cortado outro que vai é, que já está na fase já pronta e balanceada falta parte de invernizar e essa aqui é uma é um hélice que é comprado pronto que já já a gente tira a cópia tenta aproximar o máximo aí tá e eu vou mostrar para vocês hoje uma maquininha que, quando a gente chega nessa fase aqui, tem que balancear, né? Usar o balanceador. Vou mostrar uma maquininha aí. Vamos tentar bolar uma maquininha aí para dar um acabamento mais fino no, na, na lixa aqui da, da eles, tá? Acompanha aí. Vamos começar com esse motor aqui. Esse motor aqui é um motor muito conhecido aí na praça, é internacionalmente conhecido, né? É um motor da marca Elco. Elco é uma marca de, não é propaganda não, mas é uma marca, é um tipo de motor usado em refrigeração. Ou seja, ele pode servir de um cooler. É um tipo de motor assim que se encontra dentro daqueles bebedouros de água gelada e, e, e balcão, frigo, balcão de bar. Essas coisas ele, ele normalmente é usado aqui com, com cooler, né? uma ventoinha, para manter alguma coisa que esquenta refrigerada. Igual a exemplo daqueles cooler de processador de computador, por exemplo. Só que isso aqui é para bebedouros, coisas de refrigeração. Esse motor aqui eu peguei no ferro velho, né? Eu até ganhei, inclusive. Está funcionando direitinho. Adaptei aqui uma tomadinha né? para ligar ele. Depois eu vou fazer um acabamento mais legal com chave liga desliga tudo o que que tem esse motor de interessante aqui ele é um motor bem fraquinho ele não não tem força ou seja eu vou usar ele como ele tem baixa rotação ali ele, ele é um motor aqui que funciona com até 230 volts né é 50 a 60 hertz ele tem 70 watts só e ponto 6 de ampere. Tá? E a rotação dele é 1.550 rotações por minuto. Então ele é um motor bem levinho, bem fraquinho, que ele tem só a função mesmo de manter uma ventoinha funcionando e jogando um arzinho lá para refrigerar o, o que interessa. Por que, que ele é interessante? Porque eu vou, vou tentar adaptar ele, por ele ter justamente baixa rotação, eu vou tentar, nós vamos tentar bolar hoje um, um sistema aqui de lixa, para eu dar acabamento na hélice né nessa hélice que eu já mostrei para vocês aqui né depois que, que, que a gente passa a lixa grossa a gente vem dando acabamento e vai tirando as partes mais pesadas para para poder balancear a hélice né então vamos começar com esse motor eu tenho também vou usar aqui deixa o motorzinho aqui mais para cá eu vou usar aqui essa tampinha eu dei uma olhada na na, na minha oficina aqui eu tenho essa balança, né? Essa balança tem essa parte aqui de cima que eu peguei aqui. Eu vou pegar essa parte aqui, ó, tá? Eu já adiantei uns furos aqui, medido. Que eu notei que o, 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 o motor tem esses dois parafusos aqui. Eu vou fazer uma espécie de um de um pezinho. Então ele vai ficar aqui em cima, ó, tá? Vai ficar aqui em cima. Isso aqui vai servir de base, tá? Para eu trabalhar com ele então eu bolei aqui um, um jeito né eu furei aqui já furei dessa forma furei com essa broca é, escalonada né aqui e a gente vai usar ele de pezinho a princípio eu, eu, eu já achei duas porcas aqui com, com trava né são duas com trava e vão ser colocadas aqui nesse lugar tá Vamos montar aqui para ver como é que vai ficar, né? Se vai ficar legal, se não vai.